Bom, vamos deixar essa raiva para depois, vou respirar fundo, que eu vou conversar agora com a cidadã que pinta, borda, canta e faz tanta coisa que eu nem sei como tratá-la, se professora, se escritora, se sei lá o quê, doutora, pós-doutora. Bom dia, Maria da Graça Tagino, tudo bem? Bom como vai? Bom dia, Sunés. Seja bem-vinda. Vamos lá. A Gracinha já tem tantas atividades. Você é pós-doutora? Sou, Sunés. Tá vendo? Pós-doutora. É muita coisa. Mas eu conheci a Gracinha na faculdade de Direito. Eu estava numa sala de aula com a Dalla Carnibbe, que trabalha aqui nessa televisão, quando, de repente, entrou uma moça muito rápida, muito ágil, muito falando muito ligeirinho, com uma roupa branca, cheia de florzinha. E eu não ouvi bem o que ela falou e virei para o Adala e disse, Adala, o que, que essa brabuletinha está querendo aqui nesta sala? E, a partir daí, a Gracinha passou a ser a brabuletinha. A Gracinha está lançando esse livro, a Gracinha está lançando um livro de crônicas. E muita gente ainda se pergunta, e o que é mesmo uma crônica? Eu sou professor, vou deixar a palavra com a pós-doutora. Diga lá, Gracinha, o que é crônica mesmo? Na minha percepção, né, crônicas é exatamente o seu olhar, o olhar direcionado ao cotidiano, às coisas do dia a dia, à análise, à interpretação dos fatos, de uma forma bem compreensível para o nosso leitor, ou para o público em geral. Olha, eu leio o livro da Gracinha, todos, eu tenho um livro dela todo, acompanho tudo, e eu sei perfeitamente o que significa escrever. O Carlos Drummond, numa crônica famosa, aliás, os grandes cronistas fazem belas crônicas quando não tem nada a dizer. É uma coisa curiosa, né? Essa crônica do Drummond, escrever é triste. Ele diz que escrever é triste porque priva você de uma série de prazeres que a vida oferece, contato. Escrever é um ato solitário. Não dá para você, né, Gracinha, escrever e tocar viola, não dá para escrever. Não. Não. Quando muito uma musiquinha suave, olhe lá, porque se a música interferir, ainda atrapalha. Sim. Você normalmente escreve à noite, você escreve quando os outros já estão dormindo, e você procura um lugar mais sossegado da casa para fazer. Então, você se priva de muita coisa, sem contar que isso tem custo. Produzir um livro tem um custo enorme, é o tempo que você investe, é o valor do trabalho de revisão, que é um trabalho caro, diagramação, a impressão do livro. Então, aí os amigos esperam receber o livro de graça. Os adversários não compram nem para falar mal. E você pergunta, e por que as pessoas continuam a fazer livro? Porque você precisa fazer. Exatamente. No meu caso, eu preciso escrever para viver. Exatamente. É a minha isso. forma de viver. É o meu modus vivendi. Sabe? É exatamente a coisa de você escrever, de você pensar no João de Barro, que não é João de Deus, mas que é um João de Barro. Você pensar no Brumadinho, você pensar no aniversário de 50 anos de sua primeira e única filha mulher. É interessante isso. Isso é interessante. Tudo. Primeira filha mulher. Existe filha homem? Não, mas eu digo, é a minha menina, a minha única menina mulher. E os médicos riam muito quando eu falava isso. E eu trago esse tema também da questão da doença, da saúde, da esperança, da amizade. Nós somos um bom exemplo de amizade. Eu acho isso. Para mim, a amizade dignifica o ser humano. Eu costumo dizer uma coisa curiosa. Eu moro numa casa velha e tenho um quintal grande e eu boto comida para as minhas rolinhas lá no Xerém, nas rolinhas. Rolinha é o animal mais manso que existe no mundo. Mas na hora da comida não é. Ela briga com a outra. Eu ponho comida suficiente para todas, mas elas brigam na hora da comida. Cachorro vive uns dois brincando ali. Na hora de pôr a comida, tu tem que colocar a ração de uma lá, o outro acolá, e se vacilar, brigam. O único ser que chama o outro para comer é um homem. Isso é a coisa mais linda que existe. Chamar alguém para comer contigo, dividir a comida com o outro, é uma coisa linda. E poucas pessoas, Gracinha, prestam atenção nisso. Comer é uma coisa mecânica? Não. Não. Comer é um todo gesto. É todo um ritual. De chegar, ritual e um gestual também. Tudo isso é um gesto muito rico. De amor. Eu escrevi uma croniquinha há algum tempo. Nunca me esqueci. Bem perto da minha casa tinha um carroceiro. Um carroceiro parou a carroça. Encostou no tronco do amendoeiro e ficou pitando o cigarrinho dele.
Aí chega uma senhora, eu não sei qual a relação que havia entre eles, a senhora catava coisas também. Ela catava coisas na rua para reciclar. E aí ela se sentou ao lado dele, tirou o pano que estava amarrado na cabeça, botou o pano no chão, aí pega uma quentinha que estava dentro de um saco de plástico, pôs em cima daquele lenço ali, tirou uma colher daqui, de dentro da roupa aqui, e ela começou a comer. Como só tinha uma colher, ela comia e dava a colher para o pro carroceiro. Com ele, para compartilhar. E os dois comendo aquilo, um banquete, foi o banquete mais bonito que eu já vi na minha vida. Dividir até a colher, não só a comida. Esse gesto me deixou, eu parei, eu saí porque eles viram que eu estava olhando demais, aí iam me oferecer comida e eu ia acabar aceitando. Eu ia acabar aceitando, Gracinha. Sim, né? E é uma pergunta que as pessoas fazem muito, talvez a você e sempre a mim. Como é que você escreve? A partir de quê? De quê? É exatamente a partir desses momentos. É um olhar acurado diante da vida. É como um fotógrafo. As coisas estão aí. As coisas estão aí. Nós precisamos descobrir o lado exatamente bonito. E o lado bonito existe. Por favor, Gracinha, onde as pessoas encontram o livro? Por favor. Sinésis, o livro está na maioria das livrarias locais. Sim. Com poucas exceções. E nós não vamos fazer um lançamento festivo, até porque nós não tivemos nenhum apoio institucional, mas vamos ter lançamentos conjuntos, o primeiro dos quais na próxima quarta-feira, dia 8. Sim. Não é a próxima, é a outra. Certo. Na Livraria Anchieta. Não sei se eu posso. Bom, então você pode procurar. Eu vi o livro, está na Tocata. Na eu falo que na Tocata eu vi. No Salipe também nós vamos lançar. Olha, faz uma coisa. Tira um tempinho. Não perde tempo com o livro, não. Com o livro a gente ganha. Eu cuido do meu jardim. E as pessoas me perguntam, quantas horas o senhor perde por dia cuidando desse jardim? Perdi. Eu digo, não, nenhuma hora. Eu ganho duas, três em média cuidando do meu jardim. Escrever é mais ou menos isso. Então, tira um pouquinho do teu tempo, da tua agonia, do teu estresse, para ler as Crônicas da Gracinha. Primeiro, você sempre aprende alguma coisa. Ela tem o saudável hábito de ensinar. Professor, querendo ou não querendo, se ele é efetivamente professor, ele acaba ensinando. Isso é um vício que está no juízo da gente e você sempre encontra um jeito de ensinar. Eu leio, li e recomendo. Assim como ninguém sai daqui sem uma flor, essas flores estão bem feinhas, as flores estão ficando... Elas chegam a Teresina já muito judiadas. A beleza a gente descobre. Não, muito judiadas, elas chegam a Teresina muito judiadas, mas de qualquer forma é uma flor. Muito obrigado pela sua participação aqui. Eu queria só acrescentar uma coisa. Acrescente. Que as crônicas, os livros de crônicas, eles têm uma vantagem muito grande, que é a não obrigação de você ler de uma maneira sequencial. Ou seja, você escolhe o que você quiser, você volta, você caminha, você retrocede. Isso é uma coisa muito boa da crônica. E a diversidade de temas. De temas, você não está convivendo com o mesmo personagem, não é um romance que vai te envolvendo na vida da pessoa, não. São muitas vidas.